Fala, nação rubro-negra, tudo tranquilo? Espero que sim. Vim falar aqui sobre o Romécio. O Vitória demonstra interesse aí no zagueiro. A diretoria de futebol do Vitória avisa reforçar aí o setor de defesa. E tem como conversas aí avançadas, adiantadas aí com o zagueiro. O Romécio tem 24 anos e foi revelado aí pelo Náutico. Em 2020 ele chegou ao Guarani, onde disputou 26 jogos e marcou 2 gols. Na atual temporada, o Romércio vestiu a camisa do Guarani 10 partidas. É um zagueiro aí promissor. É um bom zagueiro aí que pode estar chegando no Vitória. Deixa a opinião de vocês aí. Compartilha. Me segue no Instagram que está aí embaixo aí. Deixa o like que é muito importante aí. Tamo junto. Que Deus abençoe.